Hey guys! E aí, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, até que enfim, eu vou estar montando a minha árvore de Natal junto com o Denis e com a Isabel. I've got all this love waiting just for you. I just gotta know that your love is true. Can't keep running more in and out my life. Uma coisa que eu falo pra vocês, nunca façam uma coisa que vocês sabem que vai dar merda, porque vai dar merda. Pintei essa parede e, gente, não dá pra ver o quanto ela ficou ridícula na câmera, que nem ela tá aqui. Tá muito escrota. Eu ia montar a árvore ali, porque a lareira ia ficar ali, mas desisti. Vou comprar uma tinta branca e vou pintar de volta de branco, porque ficou muito estranho. Aí mesmo assim eu já dei uma organizadinha, coloquei meu vaso, o quadro que veio da casa da minha mãe, que é o quadro do Sagrado Coração de Jesus. Esse daqui veio do Brasil junto comigo. E já tem uns enfeites aqui na mesa, tem uns aqui também na cadeira. E a árvore que tá aqui. E a lareira, gente. A lareira vai ter vídeo mais pra frente mostrando como foi a preparação dela e tal. Mas ela ficou desse jeito aqui assim, ó. Eu vou virar a câmera pra vocês verem. Gente, a minha lareira ela ficou desse jeito, tá? Aqui em cima ela é papel contact. Eu coloquei os preguinhos pra estar colocando as meias do Pai Natal, tal, tudo bonitinho. E aqui dentro, ó, eu coloquei mais escuro, tipo preto, pra mostrar como se fosse sujo do carvão, né? E ela ficou assim, ó. Ela é toda feita de papelão, vocês vão ver o processo dela mais pra frente, que vai ter como que foi pra mim estar pintando essa lareira. Bom, gente, o que a gente vai estar utilizando pra reformar a minha lareira, né? Eu tenho esse papel contact da cor de madeira que eu vou estar passando aqui em cima. E essa tinta spray, que é onde eu vou pintar a parte marrom. Eu fiz essa lareira, eu ainda não tinha um canal e não tive nem ideia de gravar. Eu vou explicar pra vocês como que eu fiz essa lareira. Eu peguei uma caixa de televisão, né? Aí eu, tipo, fui cortando em partes. Aqui, nesse centro, ela era um isopor, né? Que já era cortado assim, então foi mais fácil. Só que toda a lareira, olha, ela é grossa por dentro. Ela é revestida, tá? Elas são em camadas. E ela é bem resistente mesmo. Aqui dentro, nessa parte do fundo, ela tem 5 garrafas de 6 litros reforçada com jornal. Eu enchi as garrafas de jornal, que é a garrafa de água, né? Enchi as garrafas de jornal e depois embalei bastante a garrafa com fita autocolante, né? E coloquei e fui montando, tá? Fazendo tipo uma casinha para aquelas garrafas. Olha ela por dentro, gente. Ela é toda de papelão, tá? Ó. Aí eu vou estar pintando essa lareira toda. Ó. Aqui eu tentei fazer camada de cola branca com papel higiênico, só que não deu muito certo, começou a soltar. E o que eu decidi fazer? Eu decidi passar a tinta spray mesmo, porque eu vi que vai dar certo e eu quero arrumar ela pro Natal. Aí eu vou estar fazendo desse jeito que eu falei pra vocês. Eu vou gravar o passo a passo e depois mostrar como que ela ficou pronta, tá? Aí aqui eu já passei a fita, ó, aqui é outro papelão. Ah, aqui em cima, essa parte dura também, é outro isopor. É uma camada de isopor desse tamanho assim, gente, é bem grossa. Então a lareira, ela é bem resistente. Eu vou pegar a Isabela e vou colocar ela sentada aqui pra vocês verem que ela é bem resistente. E ela não é pequena, é porque eu tô apertadinha aqui no espaço, quer ver? Ela não é pequena. E eu fui colando cada tijolinho com cola quente, tá? Aí agora eu tava ali arrumando os que foram soltando, porque eu vou pintar, né? Mas vocês vão ver, gente, ela vai ficar muito linda no final. Então, gente, eu já colei todos os tijolinhos que estava soltando, sabe? Porque a cola quente foi se desgastando, aí eu já colei todos. Agora, o que eu vou estar fazendo? Eu vou estar levando ela lá fora e vou arrumar o lugar que eu vou estar pintando ela, né? Porque eu não posso pintar dentro de casa, porque a tinta spray, ela tem cheiro forte e tá inverno, a casa já tem que ficar fechada direto, então, né? Já viu. Mas aí eu vou arrumar lá agora e vou tentar encaixar um jeito de deixar o telemóvel gravando enquanto eu tô fazendo a pintura dela pra vocês verem, tá?
Gente, olha só. Eu misturei tinta branca com essa tinta marrom aqui. Que ela é um marrom acrílico, ela é marrom bem forte. Eu uso ela para artesanato também, tá? Aí eu misturei e ficou dessa cor, tá vendo? Aí eu vim e fiz a pintura de dentro da lareira para ficar mais suja, sabe? Porque normalmente as lareiras dentro elas são sujas, né? Porque você acende o fogo, acende as lenhas, né? Então não é tão branquinho assim. Aí depois pode até passando mais, se quiser mais sujo ou mais escuro, pode estar passando também. Eu acho que nesse tom assim pra mim já tá bom, já ficou bem legal. Agora eu vou terminar a lareira e já volto com ela pronta, que falta colocar o papel. E já volto com ela pronta e começando a montar a árvore de Natal, tá? Gente, a nossa decoração de Natal ficou desse jeito, ó. Árvore de Natal. A minha lareirinha. Cara, essa lareira nunca que alguém fala que parece ser de papelão, né? Ela ficou muito fixe, gente. Eu vou ver se eu arrumo umas lenhas pra colocar aqui pra fazer tipo fake, sabe? Eu acho que vai ficar bem fixe mesmo. Aí coloca as lâmpadas de LED. Fica bem interessante. Mas ficou muito legal, né? Ó. Isso. Aí ali ficou aquela parede que eu estraguei, que eu tenho que pintar de novo, porque eu acho que ficou uma cor muito feia, né? Uma mesinha de Natal. E assim ficou, gente, porque aqui não tem espaço pra colocar sofá. Eu já coloquei, mas fica muito apertado. Então, a gente evita. Ó. Isso. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado de fazer parte da nossa família, tipo, ficar mais juntinho da gente, montando a árvore com a gente. E é isso, fiquem com Deus e boas festas. Que tadinha, meio modernetezinha na pegada França.